Olá, boa tarde. Você acompanha agora notícias do Brasil e do mundo desta quinta-feira. E eu começo essa edição com as manchetes dos sites dos principais jornais do país. Folha de São Paulo: Belarus pede que a União Europeia receba 2 mil migrantes em meio à crise na fronteira. A Alemanha diz não ter concordado com o plano. E agora o Estadão: disputa por espaço no Porto de Santos leva gigantes da logística ao CAD. O órgão investigará supostas práticas anticompetitivas da Maersk, MSC e BTP. E agora, valor econômico: o substitutivo do Senado gera riscos para orçamento de 2023 e pode forçar nova discussão do teto. A proposta retira do teto de gastos os 89 bilhões de reais de precatórios programados para 2022, mas a parcela que o governo não conseguir renegociar com credores deverá voltar a ser sujeita ao teto em 2023. E por fim, o Globo: Rio, São Paulo e cidades de vários estados já aplicam dose de reforço contra a Covid. O Ministério da Saúde definiu que todos os maiores de 18 anos, imunizados com a segunda dose há 5 meses, devem receber dose adicional. E como vimos aí nas manchetes, os ministros das Relações Exteriores do Reino Unido, França, Estados Unidos, Canadá, Alemanha, Itália e Japão, assim como da União Europeia, pediram a Belarus o fim imediato da crise na fronteira do país com a Polônia. Os países membros do G7 condenam o que chamam de campanha agressiva por parte do governo bielorrusso, a fim de evitar novas mortes e mais sofrimento. O grupo acusa o país de querer desviar a atenção de violações dos direitos humanos por parte de bielorrussos. Em um comunicado assinado pelos países membros em conjunto com a União Europeia, eles condenam a organização por parte do regime bielorrusso pela imigração ilegal em suas fronteiras. O que está acontecendo na fronteira de Belarus é uma tentativa deliberada de desestabilizar não apenas a Polônia, mas outros países vizinhos como a Letônia, para garantir que a Europa se enfraqueça na promoção da agenda de outros povos. A declaração pede que o regime de Alexander Lukashenko ponha fim no que chamam de campanha agressiva para evitar novas mortes e mais sofrimento. Os países do G7 também pedem a Belarus que conceda às organizações internacionais acesso imediato para ajuda humanitária. Vários milhares de migrantes procedentes principalmente do Oriente Médio estão acampados há dias na fronteira. Todos têm esperança de poder cruzar o limite e, com isso, entrar na União Europeia. Os países ocidentais acusam Belarus de ter provocado a crise em resposta às sanções internacionais contra autoridades bielorrussas na esteira da repressão dos protestos da oposição em 2020. Polônia, Lituânia e Letônia se recusam a receber esses imigrantes. A supervisora do roteiro do filme Rust entrou com processo contra o ator Alec Baldwin, que matou acidentalmente a diretora de fotografia do longa no mês passado. A supervisora de roteiro do filme, Mamie Mitchell, entrou com processo contra o ator e outros produtores. Mitchell afirmou que pediu ajuda imediata após Baldwin disparar a arma que matou a diretora de fotografia, Halyna Hutchins, em outubro, e feriu o diretor Joel Souza. Em nossa opinião, o Sr. Baldwin escolheu jogar roleta russa quando disparou uma arma não verificada e sem ter um armeiro em sua presença. Seu comportamento dos produtores de Rust foi imprudente. Mitchell disse que sentiu angústia e outros transtornos diante da tragédia, que considerou intencional. Nunca esquecerei o que aconteceu no set de Rush naquele dia. Revivo o som da explosão e da arma vez ou outra. Estou deprimida, não me sinto segura. Sinto que a qualquer momento poderia acontecer qualquer coisa comigo e com aqueles que são importantes para mim, que estão perto de mim. Também estão sujeitos ao processo o vice-diretor David Halls, que entregou a arma para Baldwin, dizendo que era inofensiva, e a armeira do set, Hannah Gutierrez Reed, responsável pelas armas utilizadas no set.
Os regulamentos de segurança atuais na indústria cinematográfica americana estipulam que o armeiro deve mostrar explicitamente ao ator que a arma é segura e, em seguida, entregá-la diretamente a ele. O príncipe Charles visita o Egito com foco no clima. O primeiro na linha de sucessão ao trono britânico visitou locais importantes no país e encontrou o presidente egípcio. O príncipe Charles e sua esposa Camila se encontraram com o presidente Abdel Fattah al-Sisi e o grande imã de Al-Azhar, a mais importante instituição do Islã sunita, no Cairo, nesta quinta-feira. Este é o início de uma visita de 2 dias focada no clima e na coexistência religiosa. Além dos encontros com as principais autoridades, o filho mais velho da Rainha Elizabeth II vai dedicar a visita à promoção do trabalho das mulheres e da ecologia. Charles e Camila também participaram de uma recepção nas pirâmides de Gizé antes de viajarem para Alexandria na sexta-feira. A cidade litorânea é especialmente afetada pelas mudanças climáticas. O Reino Unido sediou a COP26 este ano e o Egito sediará a COP27 no próximo ano. Charles substituiu sua mãe de 95 anos, que está no trono há 70, e frequentemente delega tarefas para ele, dentro e fora do Reino Unido. E essa edição fica por aqui, você acompanha outras informações durante a nossa programação. E se quiser rever as nossas reportagens, é só acessar o canal Hit Notícias no YouTube. Obrigada pela sua companhia e até amanhã. Tchau!